susto. Se assustou por quê? Ah, nada. Você entrou assim sem mais nem menos, né? E daí? Por que tá nervosa? Ah, mas eu não tô nervosa. Que isso, amorzinho? Vai onde? Vou... Ah, Edu, você me conhece, né? Não sei ficar parada em casa o tempo todo. Sim, tudo bem, mas aonde você vai? Ué, lugar nenhum, Edu. Vou dar uma volta. Vou tomar um solzinho antes que caia essa chuva aí que tá prometendo. Mas eu vou num pé e volto no outro. Tá bom? Tá certo. Depois desse pagamento, chega, hein? Você para de me chantagear. Senão eu pego a pionada toda da fazenda e mando dar sumiço em você. A senhora tá até pagando barato. Ganhou um marido, um pai pro seu filho. Você manda daqui, vai. Você manda aqui que eu não posso ser vista com você. Foi você que armou tudo, Amelinha. Hein? Foi você que contratou uma pessoa pra me provocar no bar. Foi você que chamou um fotógrafo pra registrar minha briga. Fala a verdade pra mim. Você fez tudo isso pra eu me casar com você. O que, que é isso, Edu? Do que você tá falando? Eu vi tudo, eu segui você, eu vi você dando dinheiro pro fotógrafo. Ah, não, você não tá entendendo. Era um ex-empregado da fazenda do papai. A mulher dele tava doente, ele veio me pedir donativo. Não vem com essa, não se faça de santa! É o fotógrafo que você mandou registrar minha briga e colocar a foto no jornal no dia seguinte, não foi? Que maravilha, né? Tudo isso porque eu tava desesperado, sem saber como recuperar a guarda do meu filho. E você tinha vindo com aquele papo que podia se casar comigo pra me ajudar? Claro, essa foto foi a gota d'água pra eu me casar com você, não foi? Foi ou não foi, Amelinha? Meu Deus do céu, se envolver com esse tipo de gente que agora te chantageia pra não abrir o bico. Você tem coragem, hein? Como é que você tem coragem? Chegou a envolver o Felipe nessa história, contratou uma pessoa pra maltratar o meu filho, uma criança. Você não fica com vergonha, não? Que tipo de gente é você? E agora? E agora que você já traiu minha confiança, já maltratou meu filho, já estragou nossa vida, você tá satisfeito? Ué, mas você vai me acusar sem me deixar falar nada? Chega, agora é tarde, entendeu? Eu aceito umas explicações suas! Edu, tá começando comigo! Me deixa parar! Edu! Pelo amor de Deus! Escuta, Edu, pelo amor de Deus! Eu não quero escutar mais nada de você! Eu preciso falar, você é meu amor, Edu, você é minha vida! Eu jamais faria uma maldade com você, eu só quero o teu bem! Mentira sua, mentira sua! Você não passa de uma manipuladora que dispõe da vida das pessoas como bem entende! Essa história do fotógrafo me prejudicou, me afastou ainda mais do meu filho! Você só pensa em você, Amelinha. Só em você. Aí agora você vai se fazer de vítima. E você que só se casou comigo pra ter o Lipo de volta. Você nunca gostou de mim, Edu. Você nunca me quis. Essa que é a verdade. O que você fez foi muito pior. Porque se eu contratei o fotógrafo... Então você confessa. Confesso. Confesso, sim. Confesso.